espiões entre nós, Josephine Baker acaba de aterrar em Sintra 5 meses depois de uma primeira passagem pelos clubes de Lisboa, em que os jornais a descreveram como a maior intérprete de jazz band. Endiabrada, bailarina ou Vênus Negra, mas estas duas visitas tão próximas levantam a suspeita de que a cantora norte-americana radicada em França poderá estar, na verdade, ao serviço da resistência francesa. Fontes bem colocadas garantem à News TV que Baker veio entregar-se como agente dos serviços secretos britânicos para lhes transmitir informações relacionadas com a localização das tropas nazis em França e fotografias dos meios navais alemães. A cantora transporta alegadamente as mensagens e rolos presos no interior do seu casaco e em bilhetes que esconde na intimidade do sutiã. Continuaremos atentos. Viva a